Olá, mais uma vez estamos juntos. E para subirmos cada vez melhor essa montanha do nosso ser, é preciso que nós nos treinemos em todos os aspectos do nosso ser, nas nossas quatro dimensões na Terra, nesta vida física que estamos vivendo agora. Por isso, hoje, nós vamos trabalhar mais um aspecto da nossa performance como seres de luz que somos e esquecemos, deixamos escondido dentro de nós, essa luz que declara baixinho todos os dias que somos filhos da luz divina. E a gente ouve mal, a gente acaba não acreditando, porque o ego coloca uma tampa e dificulta a nossa capacidade de discernir, nossa capacidade de separar o barulho da música, o borrão da arte da natureza. E hoje nós vamos falar disso, nossa capacidade de separar. Na verdade, nós estamos vivendo um estado cinza, onde temos grande dificuldade de discernir, de separar aqueles pensamentos que nos fazem bem, aqueles sentimentos que nos fazem bem, aquelas atitudes que nos fazem bem, daquelas que não nos fazem bem, que nos fazem mal. Por isso que eu coloquei como tema a separação do joio do trigo. O joio, a maioria das pessoas com certeza nunca viu, né? Não trabalha no campo, mas ele é muito parecido com o trigo em dado momento. Então, é importante separar essas coisas. Nós estamos nos educando a baixar a nossa capacidade de sentidos, nossa capacidade de separar as coisas. Culturalmente, quanto mais avançamos na nossa vida social, menos cores nós colocamos na nossa vida. Pode reparar, há uma tendência para o chamado bom gosto do pastel, da cor monocromática, uma única cor. Então os móveis ficam todos beges ou cinzas, não é? Repare bem, provavelmente sua casa está assim. E se a sua casa estiver assim, coloque flores bem coloridas lá em algum lugar, ou em alguns pontos coloque uma cor que quebre isto, porque isto é muito importante para o nosso cérebro. O nosso cérebro, que dá vida, interpretação aos nossos sentidos, ele precisa de contraste. E nós estamos reduzindo muito o contraste, por isso até que o mundo de hoje é mais amoral, tem dificuldade em discernir, isso não é preconceito, discernir o que é certo para você, o que é errado para você. Cada um decide o que quer. Você não está julgando os outros, mas você tem que decidir o que você quer para você, com plena capacidade. Se tiver tudo cinza, se tiver neblina na serra e você está com o carro, fica muito difícil discernir. Então hoje nós vamos primeiro, olhe para sua casa. Se está tudo meio bege, meio cinza, você mesmo está se vestindo sistematicamente, tudo discreto, escondido. Poxa vida, coloque de vez em quando uma cor. Os homens até, os executivos, às vezes têm mais facilidade, se bem que agora está em desuso, né? Eu mesmo não uso mais minhas gravatas, mas a gravata era uma oportunidade de você quebrar aquele azul marinho de sempre, aquele escuro, aquelas cores que quase são feitas para você passar desapercebido na vida. Isso acaba tirando uma capacidade de sentir, de ver, de discernir e saber separar, para que depois você faça a sua escolha plenamente. Isto na floresta é uma calamidade. Se o selvagem, que não é selvagem, o índio, não souber discernir entre uma sombra e outra, ele pode simplesmente perder a vida. E nós deixamos de ter vida nas nossas coisas porque deixamos de discernir. E a cultura, as pessoas à nossa volta, cada vez mais nos levam a ficar nesse movimento cinza, nesse movimento pastel, nesse movimento onde nós
não nos preocupamos, de fato, em escolher o que queremos para a nossa vida. Então fica tudo meio mascarado, fica tudo meio misturado, é um mix, fica uma coisa pasteurizada, sabe? O leite pasteurizado é muito bom. O que é o pasteurizado? Ele fez, né, um esquentamento, depois um resfriamento imediato, e com isso matou todos os germes, todos os bacilos, etc. e tal, ruins, mas também matou muitos bons. Então ficou uma coisa, nenhuma coisa nem outra, nem é boa, nem é ruim, é um cinza. É o que eu chamo de estado cinza que nós estamos vivendo. E a hipnose coletiva, que deliberadamente fica esperando para que a nossa consciência baixe e entre em nossa cabeça, ela fica mais cinza ainda. Dizem os místicos antigos que, em tempos muito, muito atrás, a nossa massa cinzenta era dourada. E com o passar do tempo, ela foi ficando cinzenta. Então, aquela massa que a gente diz que tem no cérebro, a massa cinzenta, que é a massa inteligente, ela já teve um brilho do sol em si e já foi dourada. Bom, aí você vai me dizer, mas eu fui educado assim, minha família me fez assim, a família também cria uma cultura de só ver aquilo que é de seus valores, não é? A religião faz a mesma coisa, a escola faz a mesma coisa, e por isso até que a gente cria preconceitos, porque a gente passa só a saber discernir as figuras e as coisas segundo aquilo que está estabelecido. E cada vez mais a gente perde a capacidade de fato olhar com os olhos totais e tomar uma decisão daquilo que é importante para nós. Então hoje nós estamos subindo a montanha, nós precisamos ter um discernimento maior. Nós precisamos olhar essa subida e não nos confundir. Cada vez mais saber entender a luz e as sombras. Cada vez entender mais as formas, a criação divina em tudo. Então, é uma escolha. É uma escolha da gente saber discernir os nossos pensamentos, as nossas emoções, as nossas decisões, cada vez com mais luz, com mais qualidade divina e menos de ego, menos egoica. Bom, você vai me dizer, mas isso não é fácil. Estou aí há 20 anos, 30, 40, de repente 50 anos, dentro dessa caixa, enxergando esse cinza constante, esse pastel, onde eu já não separo mais o joio do trigo. Eu vejo tudo como um tom só. Algo que deveria me incomodar me incomoda, e algo que não deveria me incomodar me incomoda. Então, esse é o ponto de hoje. E como sempre, nós recebemos chaves, ferramentas físicas para acessar a nossa mente e o nosso coração, para acessar a nossa capacidade de discernimento. Então hoje nós vamos fazer assim, olha, colocar a mão direita aqui no lado esquerdo, primeira coisa, aqui, coloque-a e descanse o braço no seu corpo de maneira suave, confortável. Depois a mão esquerda, atenção, você pode colocar com a palma para cima ou a palma para baixo, como for mais confortável. Coloca aqui debaixo da perna, onde termina os glúteos e começa a perna, que ali é o nervo isquio. Coloque lá. Então fique 4 minutos pelo menos. Sinta pulsar, sinta esquentar, ou apenas sinta o que você sente. Sinta a proximidade dos dedos na sua pele, no seu corpo, na sua roupa. Depois que você fizer então esses 4 minutos, nós não vamos fazer para não esticar demais o vídeo, mas faça depois isso, aí você tira essa mão de baixo e coloque na virilha esquerda. Descanse na virilha esquerda. A mão direita continua aqui. Olha, Deus nos deu no corpo pontos de regeneração do nosso ser, de reconcerto, de manutenção do nosso ser. Então, quando nós colocamos nesses pontos, os mestres inspiraram, né, o Giri e vários outros na Índia, na China, no Tibete, no Japão, para que nós reconectássemos os fluxos da luz dentro de nós.
Quando você faz isso, você adquire uma capacidade mental e de coração, ou seja, nós estamos trabalhando o nosso coração-mente para ampliar a nossa capacidade de discernimento. Mas não esqueça, se a sua casa está muito pastelzinho, está muito begezinha, tudo quase de uma cor só, coloque um vaso com flores muito coloridas ou uma cadeira colorida para quebrar este cinza que adormece a nossa capacidade de discernimento. E de vez em quando eu faço isso também na roupa, não tenha medo, não tenha medo. A cor tem qualidades e tem informação que, se satisfaz você, apenas a você deve explicações. Até a próxima vez. E olha, fazendo isso, nós todos vamos ajudar a subir a montanha para poder discernir melhor o maravilhoso horizonte que daqui a um tempo nós vamos ver. Discernir mesmo todas as expressões de Deus que agora nós talvez não estejamos enxergando e nem ouvindo. Até o próximo ponto da nossa montanha. Muito obrigado. Muito obrigado pela sensibilidade de seu coração e da sua mente. Até o próximo encontro.